Tá, comadre. É, minha comadre, como é que é? Tá tudo, eu contigo aí. Esse garoto é corajoso e animado. Aqui em casa que não tem nada, ele nem fala com o celular, caiu. Fazer minha lista mesmo, quando ele chega, vai encontrar ali. Boa tarde, amor. Oh, amor, ainda bem que chegaste. Fiz essa lista aqui para ver se você compra algumas coisas para aqui para casa. A despensa está completamente vazia. Pelo menos só algumas coisinhas, só para aguentar um mas pouquinho. Mas do jeito que está essa tua lista. Mas está fixe. Quando o salário cair, eu vou comprar. Hein? Guarda só a lista. Quando o salário cair, como? Pô, acabei de falar agora com a Ana nesse exato momento. O salário do marido da Ana já caiu. Se o salário do marido da Ana caiu, porque o teu também caiu. Sério? De novo a Ana, de novo a conversa da Ana nessa casa. A Ana novamente. Eu trabalho com o marido da Ana. E eu disse que você trabalha com o marido da Ana. Não, estás a dizer que o salário do marido da Ana já caiu, porque o meu também já caiu. No mínimo trabalhamos juntos, não, né? Você gosta de complicar. Eu não disse isso. Eu disse que o salário do marido da Ana caiu. E se caiu é porque o teu também já caiu. Entende só uma coisa? Há 3 meses que o salário do marido da Ana cai praticamente no mesmo dia que caiu o teu salário. Hoje é praticamente dia 3. Como é que o teu salário ainda não caiu? Mas o que o marido da Ana tem a ver comigo, amor? Eu não tenho nada a ver se o salário dele caiu ou não caiu. Não tem nada a ver com... Olha, é o seguinte, já disse que eu vou comprar. Eu não disse que eu não vou comprar o que está nessa lista. Vou comprar, mas quando o salário cair, agora não tenho dinheiro, vou fazer como vou roubar. Você tem dinheiro sim. Eu sei que você já recebeu teu dinheiro, mas você não quer dar. Você sempre assim, quando recebe o salário, começa os problemas aqui em casa. Você não está vendo que aqui em casa é não tem... Então fica com problema como? O problema é você assim... Tem um salário, vou mesmo ver as pessoas a passarem fome. Como então você? Eu não tô aguentando te falar. Ontem já foi difícil dar comida nessas crianças. Tive que fazer arroz de vidro só para poder dar nas crianças. Hoje fazer de novo. Aqui nem tem açúcar aqui em casa, vou fazer o quê? É? Há um mês que essas crianças não levam nem lanche na escola. A rua tá andando rasgada. Você quer o que eu fico a fazer como? Como e viro como? Como então você fica como o quê? Não, precisa fazer esse drama todo. Como então? Quando o salário cair, eu vou comprar. Já não é quando o salário cair, você vai dar esse dinheiro hoje, eu te falar. Vamos ter problema aqui em casa. Vai tirar onde? Você sabe. Teu salário já caiu. E não sei se você gastou onde, vai se buscar onde você gastou. Mas o que esse salário dá? Porra, meu. Ana não trabalha, não, Ana não trabalha na mesma empresa que eu. Não trabalha na mesma empresa, comigo? Mas já caiu. Dele cai sempre, no mesmo dia. Se caiu, caiu, não tem nada a ver comigo. Vai então dar essa lista no marido da Ana. Fala de dar lista pra ele comprar essas merda, como merda então? Onde? Meta onde? Meta foste dar nas tuas bandidas. Por isso que estás assim. Ouve, já bem que eu vou te falar. Essa tua conversa de começar porque bandida, não tá a gostar. Sempre que temos uma discussão, uma complicação, você vem falar de bandida, de mulheres fora. Não tá a gostar desse mambo, tá ouvindo, né? Qualquer dia vou pegar uma mulher, vou lhe meter mesmo aqui dentro a vivermos todos juntos para ver o que você vai falar. Eu não gosto de não ter mulher. Vou meter mulher aqui dentro agora pra ver. Se teu salário mesmo desse coçar vai meter mulher, nem a primeira tá se aguentar, que onde merda vai conseguir a segunda. Em casa não tá mal comer, vai mesmo dar de comer segunda mulher. Brincadeira, é? Nunca tem dinheiro, nunca tem dinheiro, é? Também me merece, é? Me merece.